Boa noite, colegas de trabalho. Meu nome é Ricardo Machado e hoje é dia 12 de agosto de 2021. Estamos aqui no Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Rio Grande do Norte, campus Macau, curso técnico de recursos pesqueiros, e essa é a disciplina de seminários de orientação do projeto integrador. Tá, então hoje é a nossa segunda aula síncrona. Chegou agora na Lília. E na primeira aula a gente tratou da definição do nosso método de trabalho aqui, né? A gente vai treinar aqui e produzir um vídeo, né, como um projeto integrador, e cada um de vocês vai produzir uma parte, vai nos ajudar a produzir uma parte, e durante aqui a disciplina a gente vai aprendendo técnicas também de edição, técnicas de formação de elaboração aí do roteiro, né? E esse método aqui vai permitir que a gente realmente integre várias disciplinas do nosso curso, tá? Por exemplo, a língua portuguesa aí, na hora de definir o roteiro, né? Também as disciplinas técnicas, que a gente vai falar delas, né? E para produzir esse vídeo, e a gente espera poder usar esse vídeo depois para divulgar melhor o curso, né? Atrair novos colegas aí para o nosso curso, desenvolver o curso, né? Eu conversei já com o coordenador do curso, a gente vai definir uns detalhes ainda numa reunião na semana que vem, mas se mostrou ali bem favorável a gente entrevistar os professores, né, de cada disciplina, e vou ver se consigo com os professores também imagens aí dos laboratórios, né, para a gente poder compor uma apresentação, tá? Então, vamos lá, deixa eu abrir o slide aqui. Só um momento, deixa eu abrir o slide de hoje. Hoje a aula vai ser sobre a gravação de vídeo, tá? Na aula passada a gente tratou mais de slide, né? De produção de roteiro, desculpa. E hoje vai ser a gravação de um vídeo, algumas técnicas de gravação de vídeo. E veja, ó, esse foi um problema, né, que a gente teve logo no início da pandemia, que inclusive os professores, né, assim, como é que a gente vai produzir um vídeo? A gente nunca gravou um vídeo. Então tivemos que fazer vários cursos e trocando ideia, testando algumas coisas também, para poder realizar o ensino remoto, né? Então, a coisa é você dar uma aula aqui ao vivo e você pode usar uma A técnica é um pouco semelhante, pode usar até o PowerPoint que você usaria na aula presencial, né? Mas você gravar e editar o vídeo, aí temos que aprender ferramentas, né? Aqui também temos que aprender algumas ferramentas aí para operar o Google Meet aqui nesse caso, né? Então, na época, surgiram algumas alternativas. Tinha um colega aí que queria gravar imagens e ele ir falando, caminhando na praia, falando das coisas, e ao fundo dele ia aparecendo imagens, se isso era possível, né, fazer. Perguntou lá, eu digo, não, é possível. E realmente ele realizou. E a ferramenta que ele usou foi o celular e o PowerPoint. Tá? Nosso caso aqui, agora a gente tem que ver quais recursos a gente tem, né? Vocês dispõem aí para estar produzindo isso. Se vocês não tiverem o computador, a gente vai ter que se virar aí com o celular, né? Se estiver usando só o celular aí para acessar as aulas, assistir a aula aqui. Se tiver um computador, ajuda um pouquinho, né? E essa habilidade para que vocês vão desenvolver vai servir também para vocês produzirem outras coisas na vida de vocês, para vocês poderem fazer uma videoaula para apresentar na empresa de vocês sobre algum conteúdo. Né, para vocês participarem de reuniões de trabalho no ensino no estilo remoto aí, né, o trabalho não presencial, né? Então vai servir para a gente até para vocês participarem de uma entrevista de emprego aí com alguma empresa, uma entrevista para um estágio. Então, uma habilidade importante aí para esses novos tempos, né? E para a gente também, mesmo que depois volte o presencial, a gente vai continuar usando esses recursos como um complemento aí da aula presencial, né? Então, gente, como a gente combinou na aula passada, o roteiro geral do nosso vídeo, do nosso produto final dessa disciplina aqui,
É esse aqui, a gente iniciar com alguém falando sobre a história do curso. Posso chamar aqui um professor mais antigo lá, falar sobre a história do curso. Aí entraria aqui com vídeos de entrevistas, né, da comunidade externa. Aí eu publiquei hoje para vocês, a tarefa dessa semana seria vocês fazerem um roteirozinho para essa entrevista e vocês conseguirem gravar. Uma entrevista com uma pessoa que não é do IF, né, assim, sobre com o celular mesmo, ou até por uma conferência aí, sobre o que ele acha que é o IF, se ele conhece esse curso, técnico de recursos pesqueiros, o que ele esperaria encontrar aqui no IF. E aí, outra parte, outro capítulo do vídeo, vamos tratar assim, outra cena do vídeo, seria os depoimentos de vocês, do terceiro RP aqui. Sobre o que vocês esperavam do curso, como é que vocês ficaram sabendo desse curso e depois como é que foi a realidade, né? Quando conheceram o curso mesmo, o que que impressionou vocês e tal. Tá? Então, vamos combinar aqui como é que a gente vai gravar isso, tá? Eu estou colocando como umas tarefas ali no Google Sala de Aula, vamos ver qual é o melhor jeito, tá, de fazer isso. Na aula passada a gente já tentou gravar isso, mas não saiu direito, porque eu peguei vocês de surpresa, né? Então não saíram bons assim os áudios, os vídeos ali. Seria bom vocês terem um roteirinho escrito, né? Pô, o que que eu vou falar, né? E na sequência, construindo uma fala mais natural, assim, né? Não ficar pensando enquanto está falando, mas já construir uma fala mais natural. E aí, depois, outro capítulo seria essa descrição das disciplinas do curso com as imagens, né? E aí a gente poderia ter aqui nessa descrição das disciplinas e encaixar também as entrevistas com os professores dessas disciplinas, né? Aí dá lá no meio do vídeo de botar uma imagem aérea com a música, uma imagem aérea do campus, a gente tem lá uma imagem de drone, né? Filmada com drone. E aí podemos ter também uma fala do pedagogo, posso pedir para ele gravar esse vídeo para a gente. Essa visão dos professores aí pode vir depois, ou pode vir junto ali com a imagem das disciplinas. Tá? Vamos ver se a gente consegue essas fotos das disciplinas aí com os professores, né? Fotos dos laboratórios, dos equipamentos que a gente usa em cada disciplina. E aí tentaria também uma entrevista com o coordenador do curso e uma visão do diretor-geral. Essa entrevista, tanto dos professores quanto do coordenador do curso, a gente poderia gravar assim numa aula dessa nossa aqui. Eu queria que cada um de vocês, depois nós vamos elaborar aí, vocês vão. A tarefa da semana que vem vai ser vocês fazerem esse roteiro da entrevista do professor. E aí vocês perguntam para o professor, e o professor responde aqui. E a gente grava aqui pelo Google Meet mesmo. Tá? E por final, teria uma mensagem do diretor-geral, aquela coisa: venha você também para o IFRN, seja feliz aqui com a gente e tal. Né? Então, isso aí, a ideia é gravar. Gravar um vídeo não muito longo, um vídeo de 15 minutos, assim, de divulgação do curso. Vocês sabem que existem várias categorias de vídeo, né? A gente tem aí a mídia social aí que está fazendo sucesso agora, que é o TikTok, com vídeos até 3 minutos, né? Antes era 1 minuto, agora eles esticaram para 3 minutos, né? Então tem mercado para esse tipo de vídeo. A pessoa só vai rolando o vídeo, vê outro, né? Nem assiste todos, mas ela se interessou por um, para naquele, só dura 3 minutos, né? Um vídeo que você vai mandar pelo WhatsApp também não pode ser muito longo, né? Mas você pode ter um vídeo de YouTube, que a pessoa daí consegue ver, acelerar esse vídeo, ver uma parte, né? E a gente tem que saber dosar isso, saber qual é o público que a gente quer colocar. Ah, vamos botar no Instagram um videozinho, tem que ser um vídeo mais curto, né? Então, a gente pode também fracionar esse videozão grande aí em pedaços menores para lançar de maneira diferente, né? Mas vejam que é uma produção mesmo, né? Até a gente ter esse conjunto aí, vai demorar a nossa disciplina. Então, vamos aprender umas ferramentas de vídeo? Como é que vocês estão aí? Estão assustados? Vocês acham que vão conseguir fazer esse vídeo? Diga aí, alguém abre o microfone, me diz uma palavra de amparo. Ninguém falou. Diga aí, Adriana, você acha que consegue gravar um vídeo? Seu pedaço?
Vamos fazer vários pedaços, né? Depois a gente junta. Consigo sim. Olha aí, muito bem. Então, hoje vamos aprender umas ferramentas de vídeo, tá? Uma delas é o meu celular. Todos vocês já devem ter gravado alguma coisa com o celular. Ou um vídeo de alguma coisa que está acontecendo na rua. O passarinho pousou aqui no meu quintal, né? Ó, tem um acidente ali, filmei o acidente. Ou um vídeo, um selfie vídeo, que a gente diz, a gente olhando para o celular e a gente comenta alguma coisa. Você já deve ter feito isso também. Então, nós vamos aprender algumas técnicas aqui, principalmente de iluminação e de som, para a gente ter uma qualidade um pouco melhor nesses vídeos. Mesmo usando o celular, a gente consegue produzir bons vídeos, tá? Existem duas ferramentas aqui que já são mais avançadas, tá? Não são ferramentas de estúdio, não, sabe? Mas são ferramentas mais avançadas. Esse OBS Studio é uma ferramenta para eu gravar o vídeo e aí posso fazer uns efeitos. Por exemplo, vocês estão vendo um cenário aqui atrás de mim, é uma parede, né? Tem ali um timão um relógio ali em formato de timão, né? Então, tem um jeito de você fazer esse fundo aqui de trás ser transparente, o professor aparecer ali em cima do slide, sabe? E não aparecer o fundo. Então, tem um filtro chamado Chroma Key, a gente bota um pano verde aqui atrás do professor, e aí depois ele transforma, esse filtro transforma esse verde em transparente, assim, sabe? E o Shotcut é o programa que a gente usa para fazer edição, para eu cortar um pedaço, emendar dois filmes. Cortar, tirar uma pedacinha ali que não interessa desse vídeo. Ah, então esses aqui não vai dar de estar ensinando aqui que vocês aí precisariam de um computador com um pouco mais de memória, tal, né? Vou tentar fazer uma coisa que sim com um recurso mais simples, que é a coisa do celular. E quem tiver um computador pode usar também usando o PowerPoint, tá? Esse aqui, ó, PowerPoint, esse programa que eu estou usando aqui para fazer esse slide, né? E assim, com o PowerPoint eu tenho duas opções. Eu posso gravar aqui, como a gente está gravando agora, no Meet, né? Passando os slides do PowerPoint. Ou eu posso inserir e gravar os meus vídeos da minha fala com o celular e inserir ele ali no slide do PowerPoint. E depois transformar esse slide do PowerPoint num vídeo. Vou mostrar isso hoje, né? Então, como gravar usando o Google Meet também, né? Então, essa daqui é essa coisa que eu falei para vocês aí do OBS Studio, né? Então, veja que o professor ali, ele não tem um cenário. Atrás do professor está transparente. Eu consigo botar meu rosto em cima do slide, né? Tem até uma letra escondida atrás da minha cabeça ali. Então, isso é uma maneira para gravar uma videoaula, né? Você consegue ver o rosto do professor melhor, maior, né? Veja que eu estou meio pálido ali, né? Porque tem um sisteminha de iluminação. Que eu tenho que também iluminar esse pano verde que está nas minhas costas, para que não fique fantasmagórico, assim, para que ele suma mesmo, fique transparente, né? E eu também tenho um jeito de não dar o reflexo no óculos. Aqui vocês estão vendo um reflexo no meu óculos, né? A tela do computador aqui. Então a maneira é posicionar duas luminárias. Na verdade, são quatro, duas luminárias para o fundo, cenário, porque também não pode aparecer a minha sombra no cenário, e duas luminárias para o rosto do professor, cruzadas assim, para não dar reflexo. E a luminária que eu usei é essa daqui, é uma luminária tipo abajur. Você pode usar essa, pode adaptar duas lâmpadas e tal, né? Uma de cada lado da mesa, tá? Então, a gente tem que evitar reflexos e sombras, para isso a gente usa uma iluminação cruzada. Se você não tiver isso, né, dá para usar iluminação natural, melhor jeito também. Você pode gravar com a luz natural, que é de graça. É só a gente saber se posicionar, vamos ver lá, né? Eu tenho que evitar também o ofuscamento, tá? A luz sempre tem que estar pela frente da pessoa que está falando. Se a luz estiver por trás, aqui o meu rosto fica preto. Você já deve ter assistido alguma aula com um professor que gravou de costa para a janela, né? Aí você não vê ele, né? Não vê o rosto dele, só vê uma penumbra ali. E eu tenho que ter algum contraste de fundo. Veja que eu coloquei essa camisa, porque eu tenho um fundo cinza aqui atrás, então isso ajuda a delimitar o professor, tá?
Então, vou botar uma camisa cinza com fundo cinza, né? Então, isso ajuda a dar aqui um certo contorno e ajuda na imagem também. Então, o jeito aqui seria assim: se eu estou com a minha câmera em cima de uma mesa, imagina que esse quadradão, esse retângulo maior aí é a mesa, eu posso botar duas luminárias nos cantos da mesa, por trás da tela do computador ou por trás da tela do meu celular. E essa bolinha aqui sou eu, né? O apresentador aqui. Tá? Para usar um celular, gente, eu recomendo que vocês tenham algum jeito de fixar ele, tá? Não precisa de um tripé, não. Quem tiver um tripé, deixa eu pegar aqui um suportezinho de celular. Pode ser um. Vocês podem fazer de papelão. Estou procurando meu suporte aqui dentro da bolsa. Um pouquinho, deixa eu achar ele aqui. Cadê você, suporte de celular? Sumiu daqui, acho que meu filho pegou. Mas você pode fazer apoiar o celular num vaso, num copo d'água, assim, apoiar na frente, né? E de maneira que ele não fique se chacoalhando, né? Eu posso também segurar com a mão aqui o celular e ficar falando, olhando para ele, né? A gente pode usar a câmera frontal. A câmera traseira do celular sempre tem uma definição melhor, tá? Mas aí você não está vendo se você está bem enquadrado, teria que ter alguém por trás do celular dizendo, ó, tá legal, né? Enquadrou aqui, né? E mesmo assim, se você não tiver alguém que lhe ajude, você pode fixar o celular de alguma maneira. E aí você bota para gravar e vê se a sua cadeira ficou bem posicionada. Não ficou, você regula o celular lá. Bota ele um pouquinho mais alto, mais baixo, e tenta gravar essa imagem, né? Tá com a câmera na mão, fica ruim, fica meio chacoalhado, mas é uma opção também. Tem algumas cenas que a gente pode fazer até caminhando, sabe? E falando. Então, sempre aqui duas luminárias. Se eu não tenho luminária, ou não quero gastar com isso, não tem como organizar isso, eu vou usar a luz do sol, tá? Agora, cuidado, olha aqui, tirei essa foto agora no fim da tarde, ainda tinha um pouquinho de sol, né? Aqui na minha garagem, ó. Então, como a luz está pelas minhas costas, ali por trás de mim, a casa do vizinho ali, ficou ruim, né? Aí só me posicionando, girando de frente para a casa do vizinho, ó, já melhorou a imagem. Isso é luz natural. Tem um pouquinho de reflexo, alguma sombra ali, mas eu consigo gravar assim, a pessoa vê o rosto, vê eu comentando ali, falando, e deu certo. Aqui eu tô em pé, né, segurando o celular na mão, tirar essa foto. Aqui também coloquei o celular em pé, né? É sempre bom vocês gravarem com o celular deitado, porque na hora de encaixar o vídeo aqui no PowerPoint é melhor, porque a pessoa que vai ver também vai ver com o celular deitado, tem uma área de tela melhor de aproveitamento, né? E o som, como é que eu vou, que critério eu uso para ter um bom som? Você pode falar, como eu estou falando aqui com vocês, eu estou falando diretamente no microfone do computador, tá? Dá certo, mas se vocês estiverem falando também, junto comigo, né, por exemplo, com uma conversação, o som de vocês acaba entrando no meu microfone e dá um eco, tá? Aí, nesse caso, o melhor é usar um fone de ouvido e aqui, ó, os fones de ouvido que vem no celular, normalmente eles têm esse botãozinho aqui, que aqui tem um microfonezinho também. Então é possível você esconder o fone de ouvido aqui dentro da camisa. Vou deixar ele saltadinho para cá, passo o fio por dentro da camisa, da blusa, seguro ele aqui com uma fita adesiva ali, e liga ele no celular ou no computador, e aí você vai ter um som melhor, para não ter também o eco. Outra coisa, a gente tem que tomar cuidado com o vento, né? E também a gente não falar muito próximo do microfone, porque senão pega o vento, nossa fala. Então tem que evitar ambientes que tenham reverberação, né? Ambientes que tenha muita parede com cerâmica, acaba dando eco dentro do banheiro, dentro da cozinha. Às vezes você tem uma garagem aí que tem cerâmica. Então tem que ter, é bom ter alguns móveis, algumas coisas por perto aqui para evitar o eco, sabe? E se a gente usar um microfone de lapela, já mata esse eco.
Você está com o microfone mais perto da boca aqui. E eu tenho que cuidar com o vento também, se é uma gravação externa, para um ambiente silencioso, né? Se é uma gravação externa, o vento interfere no microfone. Por isso que os microfones de repórter têm uma esponja em cima do microfone. Então, a solução aí também é você botar o microfone dentro da blusa, porque daí já mata o vento, né? Mas sempre próximo aqui, no máximo a 20 centímetros aqui da nossa boca, para ele estar captando aí o nosso som. Tá? Então, nós vamos aprender hoje aqui como gravar esse vídeo no celular e inserir no PowerPoint. Tá? Outra solução, se você não tiver computador, não tiver PowerPoint, vai ser contar com a ajuda aqui do professor. Você vai me mandar esse vídeo e eu vou enxertar ele aqui no PowerPoint. Tá? Ou a gente grava diretamente aqui pelo Meet. Tá? Aprender agora como é o Meet. Deixa eu parar essa apresentação agora, nesse momento. Eu vou mostrar a minha tela toda aqui, tá? Para vocês verem como é que funciona aqui no Meet. Não sei se vocês já fizeram isso, né? Deixa eu apresentar a minha tela inteira aqui. Vamos ver o que que vocês estão vendo aí. Ó, vocês devem estar vendo a tela do meu computador, né? Então, quando eu vou apresentar alguma coisa no Meet, eu tenho que trazer o mouse aqui, ó, nessa seta. E aí eu vou, no caso aqui, parar a apresentação, né? Porque eu já estou apresentando. Mas aí você vai ali apresentar uma janela. Aí a janela seria, por exemplo, um PowerPoint que está aberto ali. Ou apresentar a tela toda do meu computador, aí aparece tudo aqui. E aí, o que você abrir na tela do seu computador, por exemplo, vou abrir aqui vou abrir aqui o nosso Google Sala de Aula, e a pessoa vê toda a tela do seu computador aí. Então, seria uma maneira, né? Assim, vocês poderiam construir aí o PowerPoint, ou eu construiria com a imagem, aí vocês abririam a câmera aí e você sai falando. O resultado dessa gravação do Meet não é exatamente essa tela que a gente está vendo aqui agora. Na verdade, só vai aparecer a câmera de quem está falando e o slide. Deixa eu parar ele aqui, mostrar para vocês. Deixa eu apresentar agora o meu PowerPoint aqui para mostrar para vocês como é que ele surge. Não sei se vocês já viram uma aula gravada nossa aqui, mas deixa eu pegar aqui. Produto de uma gravação aqui no Meet, né? Mesmo que tenha cinco pessoas falando, cada vez que uma pessoa falar, aparece só ela. Dessa maneira assim, ó. Fica um pouco ruim porque olha a quantidade de tela que a gente perde, né? O rosto ali, a facecam ali, né? O rosto do professor fica com aquele cenário por trás e eu fico com essa faixa preta aqui e perco, né? Então meu slide acaba ficando menor. Então por isso que eu prefiro gravar lá no OBS Studio ou diretamente no PowerPoint. E daí a janela do professor aparece aqui nesse cantinho. E aí eu consigo. Mas também tem que projetar meus slides para ter essa área livre aqui nesse canto, né? E aí consigo fazer a imagem do professor um pouquinho maior. E a tela também maior para quem está assistindo aí no celular. Se você vai jogar isso aí numa Smart TV, né? Um projetor de slides, aí, um projetor Data Show, é diferente, mas a gente tem que considerar, tem que ver também quem é o nosso público, né? E a pior hipótese aqui da pessoa conseguir ver um vídeo desse seria no celular. Então você tem que imaginar isso, né? A minha cachorrinha está latindo aqui. Outra coisa também do home office, né? Que ninguém acha estranho aparecer um latido de cachorro, cantar um passarinho, porque a gente está em tempos de pandemia, tá, né? Mas um vídeo desse que a gente vai estar lançando no YouTube, como um vídeo institucional, que a gente puder evitar de ruído, ok, né? Melhor, né? Então, esse é o Google Meet. Pronto, agora vamos ver do que é capaz o PowerPoint e como eu gravaria uma aula
Não uma aula, mas uma apresentação transformada num vídeo. Fabrico uma apresentação no PowerPoint, uma apresentação de slides, e vou transformar isso num vídeo que eu possa botar lá no YouTube, que eu possa mandar para alguém rodar no celular, aí um formato MP4, né? Formato de vídeo mesmo. E no PowerPoint, ó, ele apareceria uma coisa assim. Tá, então o que que eu fiz aqui? Não sei se vocês ouviram o áudio, né? Mas esse quadrado aqui é um vídeo que a gente inseriu aqui. Essa imagem é uma imagem qualquer, pode ser uma foto. Eu peguei uma imagem aqui do Windows mesmo, né? E como é que a gente faz isso? Agora eu vou abrir o PowerPoint para mostrar para vocês, né? Não sei se vocês já fizeram algum slide para apresentar algum trabalho de aula aí. Usando o PowerPoint no computador. Existe também o PowerPoint para você rodar no celular, tá? Mas é mais chato de usar, sabe? Dá de você ver uma apresentação no celular, mas para você criar ela, é bem mais fácil com o mouse, né? Com o computador. Você inserir uma foto aqui numa apresentação é mais complicado. Tá? Então, vamos ver como seria isso. Deixa eu fechar aqui essa parada de compartilhar. Só um momento. Aí, minha cachorra aqui, entra uma moto aqui, ela fica latindo, passa uma moto, fica latindo, igual uma louca aqui, não sei o que que é. Isso é algum trauma. Tá, então, ó, vamos aprender aqui, temos mais 15 minutos aí dessa aula de hoje. E depois vocês podem rever esse vídeo também para ver aqui os macetes, tá? Então vamos apresentar a tela inteira do professor aqui para vocês verem o PowerPoint. Então, vamos partir do zero. E deixa eu chegar aqui. Fechar aqui o PowerPoint. Pronto, deixa eu ver o que vocês estão vendo aí. Ok, estão vendo a minha tela. Né? Então, gente, ó, quando a gente abre o PowerPoint, né? Vamos botar aqui, ó. Abre o PowerPoint, ele vem aqui. Claro que eu estou com um slide, né? Mas vamos fazer um novo aqui. Você vem aqui, ó, arquivo, novo. Aí ele dá uns modelos aqui de apresentação que eu posso estar usando. Já tem os modelos de fundo e tal. Eu vou fazer o mais simplesão aqui, que é uma apresentação em branco. Aí ele abre assim. Aqui ele vai me dar uma opção de colocar um título, por exemplo, entrevista, não, assim, vamos pegar aqui, disciplina de marinharia. Ah, e aqui o nome de vocês aqui. Nome do autor. Vocês estariam apresentando. Então, aqui, ó, a gente vai colocar agora um novo slide. E agora eu poderia colocar aqui imagem 1. Seria uma foto da minha disciplina, né? Então, como é que eu vou inserir uma imagem? Você vem aqui em cima, ó, inserir uma imagem do dispositivo, né? Essa imagem tem que estar aí no computador de vocês. E aí vocês procuram lá uma imagem, que eu vou pegar esse guaxinim aqui, um animalzinho que o meu filho baixou da internet. Guaxinim tocando guitarra aqui. Então você consegue aumentar, diminuir, você consegue clicar com o botão direito do mouse em cima da imagem, ó, e recortar esses cantos brancos aqui, se quiser. Ah, por exemplo, isso aqui, laboratório, sei lá, se fosse a imagem de um laboratório. Né? Aqui, claro, ele também me permite uns elementos de edição, se eu quisesse botar esse laboratório aqui em negrito, seleciono, venho aqui e boto no negrito. Se eu quiser aumentar a fonte, você clica na caixinha do texto e vem aqui, tem
Tem aqui, ó, aumentar a fonte. Ah, vamos botar mais um slide agora. Novo slide. Aqui, tópicos. Se eu quisesse falar alguns tópicos, né? Então, nome da disciplina, professor, carga horária, período que é ministrada. Ministrada, então colocaria aqui. Agora eu quero botar um efeito aqui. Primeiro ficou muito pequeno, né? Clico aqui, aumento. Vamos botar um negrito aqui nesse aqui. Esse aqui também vou aumentar. Clico aqui, aumento também. Aí eu queria fazer um efeito desse aqui aparecer, surgir aqui na tela, né? Veja que se eu botar no modo apresentação, ficou um troço congelado, né? Então, o que que eu faço? Seleciono aqui os tópicos que eu quero o efeito e vem aqui, ó, animações. Aí eu tenho alguns efeitos aqui, por exemplo, ó, tem um. Normalmente, quando é tópico, a gente quer que ele vá entrando um por um, né? Bota aqui no surgir. Ah, mas eu não queria que surgisse aqui de baixo, eu queria que surgisse tudo ao mesmo tempo. Então, você vem aqui nas opções do efeito e bota aqui, ó, como um objeto, ele vai surgir assim. Ah, não, eu queria que fosse por tópico mesmo. Por parágrafo, por parágrafo. Aí cada vez que você bate na barra de espaço, entra um, né? E eu não queria que surgisse de baixo para cima, eu quero que surja da direita para a esquerda. Ó, um, dois, três. Aí a gente faz um teste, vem aqui, bota no modo apresentação, e aí ó, vai falando e vai entrando, né? Ah, o nome dessa disciplina é Marinharia, professora Luciana, a carga horária é 80 horas, é ofertada no terceiro período, terceiro semestre. E aqui nesse cantinho, né? Esse cantinho aqui, a gente gostaria a gente deixa livre para botar o nosso vídeo, do nosso Facecam aqui, né? Vídeo, né? Então, eu poderia gravar esse vídeo agora com o celular, dizendo isso, né? Assim, olha, essa disciplina se chama Marinharia, o professor Luciana Mendes, tá? Carga horária 80 horas, tá? E aí eu tenho que gravar esse vídeo no celular e depois eu vou importar o vídeo. Como eu gravei? Como é que a gente vai fazer? Eu venho aqui, ó, inserir um vídeo. E tem mídia, uma mídia. Um vídeo desse dispositivo. Vou pegar um vídeo aqui do estoque. Esse estoque é os vídeos do Windows, tá? Então você pode. Não, vou fazer o seguinte: vou pegar aquele que eu gravei mesmo ali. Inserir essa mídia de vídeo. Este dispositivo, eu salvei ele aqui, em algum lugar aqui, salvei dentro do meu pendrive, tá aqui. E aí, eu lembro que a gente tinha feito esse vídeo. Aí você vai posicionar o vídeo, pode diminuir aqui a caixinha do vídeo. Dá uma trabalhada nele, né? A gente tem como fazer um fundo melhor aqui também, né? Então, ó, como ficou essa apresentação? Você põe no modo apresentação, ó, disciplina de marinharia. Tá aqui o guaxinim. Esse guaxinim a gente podia fazer um efeito também, vamos botar um efeito nele. Vou aqui em animações, vou botar esse efeito do volante aqui, ó, para ele aparecer assim, ó. Ver se dá certo. Modo apresentação. Apareceu o guaxinim. E aqui. Você vai gerar essa entrada aqui enquanto o professor fala. Ali ficou estático, né? Mas quando eu for gerar o vídeo agora, no final, pronto, terminei. A minha apresentação é isso. Agora eu quero transformar isso num vídeo para a pessoa só clicar. Aqui é ministrada, né? Tem um inglês aqui. Ministrada. Tá? E eu vou falar que nesse vídeo eu falo o nome da disciplina, falo da. Claro que nesse vídeo não foi exatamente isso, né? Mas e aqui, ó, ele tá como quinta coisa a aparecer. Tá vendo que apareceu aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Então vai aparecer primeiro o nome da disciplina, o professor, a carga horária e o período e depois é que abre o vídeo. E aí esse vídeo vai falar. Então para transformar isso em vídeo, vamos aqui. Ah, sim, aqui você pode também, ó,
Quando você seleciona aqui o vídeo, você pode configurar aqui em cima, ó, a duração automática, a duração do vídeo todo. Tem algum atraso? Quer dizer, eu quero que ele demore um pouquinho depois do que aparecer esse último aqui. Não, atraso é zero mesmo. Depois que aparecer esse último lá, já começa o filme. E aí agora eu tenho que vir aqui exportar. Então vamos lá. Página inicial. Eu tenho que vir aqui, ó, gravação. Deixa eu ver se dá certo. Não, não é aqui. Sim, essa modo de gravação é se eu quisesse gravar usando a câmera do computador e o microfone do computador. Tá? Mas eu preferi gravar no celular, né? Então eu vou por aqui. Então, nós vamos ter que vir aqui e agora. Deixa eu achar aqui que eu perdi. É no exportar, mas. Apresentação de slides, não. Não. Aqui. Não. Gravar slides. Gravação de. Aqui, ó. Exportar para vídeo. Então, nesse modo de gravação, se eu clicar aqui, gravar apresentação de slides, aí vai abrir a câmera do meu computador, se for um laptop, né, que eu já tenho a câmera e o microfone integrado, mas dá para comprar também um webcam e um microfone, né? Não é isso que eu quero fazer, eu já transformei, eu quero que a sequência vá, como eu já botei esse vídeo que eu já tinha gravado no celular, você vem aqui exportar o vídeo. Aí, clica aqui em criar o vídeo. Aí você põe um nome, a disciplina de marinharia, estou salvando aqui na área de trabalho, ó, salvar. Aqui embaixo aparece uma barra de progressão, ó, criando o vídeo da disciplina de marinharia, está aqui progredindo. Vamos ver como é que vai ficar. Quando ele terminar, eu vou rodar ele para vocês verem aqui. Então, é uma maneira, então não precisa de nenhum programa de edição de vídeo, nem nada, eu uso o PowerPoint. Gravo os vídeos no meu celular, né? Aí eu tenho que dar um jeito de salvar esse vídeo no computador, né? Do celular, passar para o computador. Sabe como é que eu passo? Eu uso o WhatsApp for web, né? Aí eu mando para o WhatsApp, para o meu computador, e aí baixo no computador. Mas dá também de você ligar o celular com o cabo no computador e puxar esse vídeo do celular para o computador. Estou trabalhando ali, está quase concluindo. Ok, só mais um minutinho. Mais uns 2 minutos para terminar a nossa aula. Vai dar certinho aqui. Ainda quero mostrar ali no as tarefas do Google Sala de Aula. Enquanto está gravando aqui, deixa eu mostrar para vocês, ó. Aqui no Google Sala de Aula. Da nossa disciplina, ó, a gente já tem aqui semana 1, semana 2, tá? Então, na semana 1 tem uma atividade de roteiro, que é para vocês escreverem o um roteiro. E, na verdade, ali tem assim, cena 1, cena 2, cena 3, quer dizer, como é a pergunta 1, pergunta 2, pergunta 3, né? E essa atividade 2, que é dessa semana agora, essa outra gente começou semana passada, é só vocês clicarem aqui e digitarem ali. E essa outra seria você gravar um vídeo, o seu vídeo agora, sobre a sua expectativa do curso, como é que você descobriu que era esse curso, né? Deixa eu abrir aqui para vocês verem. Ó, grave um vídeo sobre suas expectativas e a realidade encontrada no curso técnico de recursos pesqueiros do IFRN. Aí você vai abrir o formulário. Aqui explica, né? Então, ó, grave um vídeo. Aí já tem até o roteirinho aqui, ó. Como descobriu e se interessou por esse curso? Aí você vai responder. Você pode ter essa cola na mão, assim, na hora de falar. Assim, olha, eu ouvi esse curso, foi o meu primo que comentou, que era muito legal, não sei o que lá e tal. O que que eu esperava? Eu esperava encontrar nesse curso um tanque com a criação de camarão, queria andar de barco, eu achei que a gente ia pescar. E aí, essas expectativas se confirmaram? Não, umas se confirmaram, outras não. Na verdade, até me surpreendi, né? Ali já seria a pergunta 4, né? Porque tem outras coisas que eu nem sabia que esse curso tinha e tal, né? E aí, a última pergunta ali seria: como é que você espera usar esses conhecimentos do curso? Assim, olha, eu não pretendo trabalhar nessa área, né? Mas para mim é importante, porque eu sou professor, para mim
Não, eu quero fazer faculdade de medicina, então esse curso pode me ajudar na parte de ciências biológicas ali. Ah, eu quero fazer depois a graduação em biologia, então o curso de técnico de recursos pesqueiros já me ajudou nisso, já vai me ajudar nisso. Então é aqui, você preencher o seu nome, você tem que autorizar aqui também a gente usar essa imagem, né? Porque a imagem de vocês a gente usar para divulgar o IF, né? E aqui você vai adicionar esse vídeo que você gravou com o celular. Adiciona o arquivo do vídeo aqui. Aí envia. Ah, deixa eu ver lá se deu certo o PowerPoint. Ó, já gravou aqui o nosso vídeo. Vamos ver como é que ficou? Vou aqui na área de trabalho, salvei ele aqui na área de trabalho. Vamos lá, disciplina de marinharia. Vamos ver se deu certo. Bom, então ele vai passar os slides, ó, como a gente tinha feito a animação, o guaxinim. E entra ali. Oi, pessoal. Pronto, viram? Então, deixa eu fechar aqui. Esse é um vídeo que eu poderia mandar para vocês pelo WhatsApp. E vou até mandar pro WhatsApp de vocês. Deixa eu voltar para cá. Deixa eu parar a apresentação. Aqui. Vou voltar aqui para cá. Agora eu queria ouvir de vocês aí, ó. Quem de vocês tem um computador em casa que tenha PowerPoint? Alguém tem? Ninguém tem? Eu tenho, professor. Adriana tem? Mais alguém tem? Computador? Matheus também Eu tenho tem? também, professor. E o Derlan tem? Pronto, então quem tem, faça esse teste aí com o PowerPoint, vê se você consegue gravar um pequeno videozinho com os três slides, assim. Grave um videozinho com o celular também, tente colocar lá. Quem não tem, não tem problema, pode gravar também o vídeo. Para aquela tarefa 2, é só o vídeo com o celular mesmo, tá? Não precisa usar computador, não. Mas você já pode dar uma experimentada aí, nessa questão de fazer com o slide, né? Que vai ser a tarefa da semana 3, tá? E quem não conseguir, não tiver computador, aí vai gravar só no celular, e aí eu monto para você o slide aqui. Ou a gente grava diretamente aqui no Meet, tá? Ah, o celular de vocês tem câmera também, né? E a computação 1, a gente tem que pegar 5 pessoas para fazer essa entrevista, né? Eu queria que você já fosse pensando em alguma pessoa, pode ser um parente de vocês, ou algum vizinho aí, o irmão, quem for aí, para vocês fazerem essa entrevista, mas alguém que não conheça o IF, tá? Sobre o que você acha do IES, se ele conhece lá o curso técnico de recursos pesqueiros, pode perguntar qual é a região que mora, que a pessoa mora, aí vocês bolam um roteirozinho, que é importante para a gente ver assim como é que a comunidade enxerga o IF, né? Se já conhece esse curso, o que ele acha que é esse curso, como é que isso funciona, sabe? No caso, pode ser uma pessoa só, né, professor? Pode ser como? No caso, pode ser só uma pessoa? Uma pessoa só, né? Isso. Um vídeo vai ser vocês dizendo, né? As impressões de vocês e tal, como é que vocês resolveram fazer esse curso, como vocês descobriram esse curso, né? E o outro, que provavelmente vai ser o da semana que vem, seria essa entrevista com uma pessoa. E aí vocês tentam escrever um roteirinho, um passo a passo, o que que vocês vão perguntar para essa pessoa, né? E aí tentar falar naturalmente, né? Assim. A Bianca disse que vai tentar aí fazer amanhã com mais calma, né? Esperar um momento de silêncio, tá? Pronto, às vezes você pode pegar o celular, você escreve o roteirinho no papel aí, a caneta mesmo, pega o celular e pode ir para uma área externa, um outro lugar aí. Aí você faz esses testes aí para ver a luz, né? Ver o som, se não, se o vento atrapalha.
Tá? Um momento, ou acordar bem cedinho e fazer de manhã cedinho, antes do pessoal se acordar aí, para não ter interrupção, né? Vamos fazendo uns testes, gente. É muito difícil dar certo de primeira, tá? É bem difícil dar certo de primeira. Vocês vão gravar umas 10 vezes, porque vão esquecer, ou não vai dar certo a luz, não vai dar certo o som. Mas eu quero que vocês tentem fazer para ir desenvolvendo a habilidade, né? Ninguém nasce pronto, tá? Ninguém nasce pronto. A gente tem que ir se desenvolvendo e tentando e estudando um pouquinho para ver a melhor técnica, mas às vezes dá sorte de na primeira sair bem, mas tem que desenvolver a habilidade, tá? Ok, quem. Todo mundo assinou aí a frequência? Deixa eu botar aqui. Você. Aproveitar aí a frequência da aula de hoje aí no chat. Mais alguém quer comentar alguma coisa? Sim, eu comentei também na reunião no pré-conselho de vocês, que é a preparação para o conselho de classe, né? E dessa ideia de fazer um vídeo. Comentei lá com o Hércules também, porque o Hércules tem um trabalho de divulgação do curso, mas lá no oitavo e no nono ano, né, do ensino básico lá. Então, ele disse, rapaz, nem tinha pensado isso, o pessoal do subsequente, como é que fica sabendo, como é que a gente atrai eles, né? Disse, fica sabendo por alguém do terceiro ano, do oitavo ano que você comentou, ou pelo site, ou um parente, ou alguém que já estudou aqui, mas a minha ideia é fazer um vídeo para a gente poder divulgar em outros canais aí, no Instagram, no WhatsApp, onde for aí, para a pessoa ver, pô, eu gostei desse curso aqui, me interessei, né? E, em vez de ter que fazer uma pesquisa sozinho para descobrir tudo, ver um resumão, assim, do curso, né? Então, aí gostaram dessa ideia aí, né? E essa semana que vem, agora, a gente vai ter a reunião com a coordenação do curso mesmo, e aí vamos amadurecendo mais ainda. Tá bom, gente? Obrigado, então, atenção. Até a próxima aí. Passamos um pouquinho do horário, né? Valeu, vou cortar a gravação. Tchau, tchau.